play a game. Procurando por algo em particular? É tudo um investimento, Ethan. Obrigado por seu patrocínio. Você realmente é durão. Mas eu enchi o saco desse papinho. Hora de morrer. Você tá ouvindo, né? Tem alguém te esperando. Não tô com tempo pra essa merda! Sai da frente! Thank you.
Não levanta!
Nada mal, nada mal, Winters. Você é persistente, mas tenho que liderar uma rebelião. Então saia do meu caminho. De novo? Eu falei pra não se meter, Ethan. Tá atrapalhando. E você liga, Chris? Você matou minha esposa, filho da puta! Acha que eu ia matar a Mia? Não era ela. Era a Miranda. O quê? Ela é uma arma biológica. Mudou a própria aparência e fingiu ser a Mia. Parece que ela sobreviveu aos tiros, então eu vim pra terminar o serviço. Mentira! Por que não me falou na hora, caralho? Porque eu sabia que ia querer se envolver. E a missão já tá difícil sem civis pra atrapalhar tudo. Por que a gente, Chris? Que porra tá acontecendo? Tá bom, Ethan. Tá legal. Acho que te devo uma explicação. Passa a chave inglesa. Resumindo, a Miranda tem problema. O vilarejo, os monstros e aberrações é a obra dela. Um tipo de experimento maluco com o Mofo. O Mofo? Que nem na Louisiana. Puta merda! E eu achando que podia salvar minha família. Eu não consigo escapar daqui. Não consigo fazer nada! Isso não é verdade. Olha isso aqui. Meus homens me mandaram essas fotos. Miranda. Continua olhando. Rose, caralho, a gente tem que ir. Relaxa, meus homens estão de olho na situação. Mas estão com a minha filha! Sem chance, Ethan. Sozinho, você não tem chance contra a Miranda. Vou ficar aqui embaixo e terminar de colocar os explosivos.
Vai, pega o elevador, eu te encontro lá em cima. Te prometo que a gente vai recuperar a sua filha. Juntos. Ah, pode ter certeza. E quando eu achar a Miranda, vou acabar com ela. Tá bom, Ethan. Então pega isso e me faz um favor. Tenta não chamar atenção. Não tem mais volta. Composto de metal e polímero, é? Hora de combater fogo com fogo. Eu tô indo, Rose.
Você é uma merda de uma barata! Você acha que pode me enfrentar? Tá bom! Você vai ser o aquecimento pra eu matar ela! Vamos resolver isso! Amanhã! Amanhã! Seu corpo vai ser outra missão ao meu exército! Hora de pôr um fim nisso! Essa machucou! Eu juro! Mais! Me dá mais! Então esse é o poder do amor materno, né? Preciso de mais! Ei! Rapidinho, para de usar os meus restos! Ei! Você já morreu? Impressionou o canhão, né? Essa machucou! Eu juro! Trema! Diante da minha glória de aço! Pelo menos eu tenho mesmo que agradecer a maldita da Miranda, mulher! Eu vou matá-la com o poder do meu. Isso que eu chamo de ser um bom filho! Tá se divertindo! É só isso! Tenho que obedecer aquela maldita por anos! Os homens não passam de peões inúteis! Sou o sujeito da liberdade, porra! Puxa, eu sou filho! Pra ficar mais poderoso do que nunca! Que pena que sou seu único! Você estava precisando! Ei! Agora o tempo está passando, então. A hora da brincadeira, meu.
devia ter aceitado a minha oferta. Você vai encontrar a monge, Marley. O poder da monge é dele. Custou matar a Miranda, menino. Com o Heisenberg. Agora tô indo atrás da Miranda e vou salvar a Rose. Não sem mim. É muito perigoso. Espera aí, tá ouvindo? Ethan? Rose? Ethan! Ethan, responde! Mia! Mas... Nossa filha. Ela é muito importante, não é? Ela é tudo pra mim. Pra mim também. O Heisenberg já era. Você perdeu. O que vai fazer agora? Não sei, mas vou salvar a Rose. Você nunca sabe de nada, não é? Nem quando eu tomei o lugar da Mia na sua casa. Pobre Ethan. E é você? Cadê a Rose? Miranda. Chega. Lembra da Evelyn e do poder dela sobre o Morpho? Rose é a sucessora dela. Não. Rose é a forma plena e verdadeira de Evelyn. Ela aprenderá a controlar as massas. E ela será minha! Vai tomar no cu, sua maluca! Calma. A Rose vai ser salva. O Mega Miceto cataloga todos nós. Mas ela renascerá como minha filha. Ela é minha filha, não sua! Cadê você? Aparece! Como Rose desenvolveu isso? Foi por causa dos pais dela. E você também é muito especial. Mas não tenho mais nada a aprender com você. Não tem mais valor como rato de laboratório. Miranda! Covarde! Aparece e me enfrenta! Não se preocupe. Sua morte será rápida. Você entrará para os registros do Mega Miceto. Vou tirar amostras do seu sangue para mais tarde. Quando raiar o dia, a cerimônia estará concluída e eu terei me tornado mãe dela! Unidas pela eternidade no sangue! Eu esperei por muito tempo. Mas os sonhos podem mesmo virar realidade. Receptáculo. Mal posso esperar para rever minha filha legítima. Capitão, a morte de Ethan Winters está confirmada. Não consegui recuperar o corpo, mas tenho a prova em vídeo. Compartilhe a tela e eu explico a situação.
Eu e minha equipe vacilamos. Ontem, nós derrubamos a Miranda transformada. Mas não a matamos. Quem diria que ela se fingiria de morta? Como a Miranda podia ter infectado o Ethan? Eu levei ele e Rose com a gente à força. Mas o veículo em que estavam foi atacado. Quando cheguei perto, Ethan e Rose tinham sumido. No último contato que tive com o Ethan, eu ouvi a voz da Miranda. Ela matou ele. E não vai se safar dessa. Merda, quando isso vai acabar? O que, senhor? A missão? Tudo. 3 anos tentando derrubar isso de vez. Tempo demais. Vamos pegá-la, capitão. O esquadrão está pronto. Então, a BSAA já chegou. Não perderam tempo. Mudança de planos? Não, isso não muda nada. Elimine Miranda e resgate Rose. É a nossa missão. E não podemos fracassar. Hora da diversão, pessoal. Que nem nos velhos tempos. Vamos nessa. Entendi. Sim, senhor. Canino, eu quero saber o que a BSAA quer aqui. Descobre o que der. Ok, pode deixar. Já faz um tempo desde a nossa última missão, capitão. Quando foi lá no deserto? Ficar só em reconhecimento me fez perder a forma. Mas graças ao reconhecimento, sabemos qual é o plano da Miranda. Eu mal acreditei quando soube que ela tinha se transformado na Mira. Levar 5 tiros na cabeça também não é pra qualquer um. Sinistro.